الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, o nosso tema para o dia de hoje tem a ver com uma passagem narrada por Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, no qual ele diz: قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ونبي عليه الصلاة والسلام quando chegou a Medina depois da sua imigração encontrou as pessoas nas questões econômicas financeiras encontrou as pessoas a praticarem uma modalidade que se enquadra naquilo que na jurisprudência islâmica chama-se de Babul Buyu', que são as transações comerciais. Abdullah ibn Abbas, nesta passagem, ele nos diz que o Nabi sallallahu alaihi wasallam encontrou as pessoas a praticarem uma dessas modalidades chamada As-Salam. E As-Salam tem uma outra palavra árabe que é sinônima a esta, que é As-Salaf, que é o crédito. As-Salam, As-Salaf, significa crédito. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam encontrou as pessoas a praticarem este tipo de As-Salam, este tipo de crédito chamado As-Salam. As-sanata was-sanatayn, eles praticavam num espaço de tempo durante um ano ou dois anos. Então ele disse: Man aslafa fi thamarin falyuslif fi kilin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Aquele que quiser beneficiar-se deste tipo de crédito, que seja num peso específico, numa medida específica, até um tempo determinado. E depois o Corão al-Karim vem reforçar este assunto de crédito quando diz no Surat al-Baqarah, no segundo juzo: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Na questão do crédito, o versículo aqui orienta-nos a que tudo esteja registado para salvaguardar os direitos das duas partes. E porque as transações comerciais fazem parte das modalidades que o Islamo permitiu, e As-Salam faz parte dessas transações, então logo este versículo e o hadith constituem a base legal para a legalidade do crédito no Islam, nesta modalidade de As-Salam, que vamos explicar o que é. A partir daí, os nossos álimos, na jurisprudência islâmica, desde o passado até o presente, têm se preocupado muito em escrever em torno desta modalidade. Tanto que até hoje os bancos islâmicos também usam muito esta questão de As-Salam. Eu não vou entrar aqui em muitos detalhes, estimados irmãos, porque As-Salam é uma matéria de fiqh, da jurisprudência islâmica, e tem suas regras. O que eu gostaria de fazer hoje é só trazer apenas uma súmula, para termos uma ideia
daquilo que é a salam que o islamo permitiu e os seus benefícios aos níveis individual e coletivo. Estimados irmãos, a salam, quando vamos já para a questão de definição, a salam é uma espécie de contrato islâmico no qual o pagamento é feito de forma antecipada e o produto é entregue numa data futura. No salam, o pagamento é feito de forma antecipada. Você está a comprar um produto agora, mas esse produto não existe. Ainda não foi produzido, mas você está a comprar agora. Então o pagamento é feito de forma antecipada. Mas a entrega do produto será numa data futura a ser acordada entre as partes. Em condições normais, este tipo de transação deveria ser proibido do ponto de vista da jurisprudência islâmica, porque foge à regra. Regra geral no Islã é que não se pode vender o que não existe. Esta é a regra geral. Mas a salam, que é a venda de um produto que ainda não existe, o islamo considerou isto uma exceção por causa da necessidade que as pessoas têm em relação a este tipo de facilitação. Mas, entretanto, dentro da própria jurisprudência islâmica, os nossos alimos colocaram regras normativas para garantir a segurança deste tipo de negócio, tanto para o produtor como para o comprador. Portanto, há regras para salvaguardar esses direitos. Também não seria aqui hoje que iríamos abordar sobre essas regras. Talvez vamos trazer um exemplo, porque a salam aplica-se tanto na área da agricultura e na área industrial e outras áreas. Aplica-se o salam. O islamo, quando permitiu por causa da sua longa visão, os benefícios que há neste tipo de transação. O que é que leva o produtor a recorrer a este tipo de salam? Porque ele neste momento não tem o capital suficiente para produzir. E quando vai para os nossos bancos, ele exigido garantias que ele próprio não tem. E isto logo vai contribuir para a estagnação da produção. Ele precisa para poder trabalhar. Por outro lado, há vantagens também para o comprador. Porque o comprador, no momento de salam, ou através desta transação a salam, ele compra o produto, praticamente disponibiliza o capital para que o produtor vá trabalhar. No momento em que ele compra a um preço baixo, até que não foi receber o produto já subiu de preço. Ele consegue recuperar aquele valor que gastou na compra do produto e ainda tem lucros. É a longo prazo. Naturalmente, dentro das garantias que o Islã oferece para salvaguardar os direitos. Portanto, vender o que não existe não é algo que cai assim do céu. Por isso mesmo o hadith do Nabi dizia: Man aslafa fi thamarin, fali yuslif
fi kilim ma'lum wa waznim ma'lum ila ajalim ma'lum. O produto que eu estou a comprar hoje, que vou receber no futuro, deve ser um produto especificado. Especificado. Que não deixa nenhuma dúvida, que não abre nenhum espaço para disputas futuras. Não, não era isto. Não, deve ser conhecido com estas especificações. E a vantagem é que naquela data marcada, se o produtor não conseguir produzir, ele na altura consegue trazer um produto com as mesmas especificidades. Se for a questão da agricultura, ele não precisa que seja produto da sua própria machamba. Pode ir buscar de outra machamba. Então, há garantias. Portanto, é uma vantagem para o produtor, na medida em que consegue capital para poder trabalhar e produzir, e é uma vantagem para o comprador, na medida em que consegue comprar a um preço baixo e no momento de receber o produto, ele já tem aí o seu lucro. Foi por estas razões que o Islã permitiu esta transação chamada As-Salam. O ponto central que nós queríamos chegar nesta abordagem virá nas vantagens disto e as oportunidades que existem, a importância do salam para a resolução de muitos problemas de ordem financeira e ordem econômica, que hoje muitos países não estão a conseguir ultrapassar esses problemas. O Islã oferece uma solução. Uma das vantagens do salam para os problemas atuais, evita com que o produtor tenha que recorrer a bancos com sistemas de juro. O salam faz com que a roda da economia não pare, na medida em que permite a circulação da moeda. E a circulação da moeda nas mãos dos produtores. Porque o que acontece agora, o que é que há? A pessoa tem dinheiro, vai guardar no banco, começa a gerar juros. E pelas garantias que os bancos querem, não é qualquer pessoa que vai buscar aquele crédito. Só quem tem. Maior parte dos produtores lá no campo não tem as garantias que hoje os bancos querem. Resultado, ficam lá estagnados. Deste lado, o dinheiro está lá guardado. E isso não ajuda ao desenvolvimento da própria economia. Por isso mesmo o Islã rejeitou o sistema de juro. E trouxe esta janela de As-Salam. Não é a única, é uma das janelas. O dinheiro para permitir o desenvolvimento da economia, o melhoramento das condições de vida dos cidadãos, o dinheiro tem que circular, e circular nas mãos daqueles que produzem. Daí, As-Salam oferece essa facilidade. A outra vantagem do As-Salam elimina ou reduz a pobreza e o problema de desemprego. Porque se o produtor, maior parte de nós, Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos um país com abundância de recursos, água, terra, existe. E a nossa terra é tão virgem que não precisa de produtos químicos para produzir. Então, As-Salam permite a exploração da terra. Exploração da terra. As pessoas começam a trabalhar. Isto faz com que as pessoas mudem a maneira de pensar quando pensam em abandonar as zonas de produção para se aglomerarem na cidade à procura de melhores condições de vida. Quer dizer, em vez de ficar aqui na cidade de Maputo,
só para vender recarga, ele lá na zona de origem dele tem terra, consegue produzir e lucrar mais do que os lucros que ele ganha vendendo recargas aqui. E isso descongestiona as zonas urbanas. Através de quê? Assalam. Nós estamos a trazer estas soluções, principalmente quando o próprio Estado assume esse papel de interveniente como uma das partes do salam. Se no salam há o produtor e há o comprador, neste caso o comprador seria o próprio Estado. O que é que o Estado sairia a ganhar com o salam? Sairia a ganhar muito. Primeiro, o Estado sai a ganhar porque através do salam o produtor já tem um comprador fixo, que é o Estado. Então ele não precisa se preocupar com a criação de mercado. Ele já tem onde colocar seus produtos. Não aquilo que acontece agora. Hoje o Estado pode dar incentivos à área agrícola, por exemplo. Dá incentivos. E acabou. Mas sai a perder muito. Mas com o salam, o produtor já vende ao Estado. E por essa via, o Estado tem um controle do mercado interno. Já não há muita brincadeira na oscilação de preços. O que acontece hoje é que vamos para algumas províncias, por exemplo, no caso de Nampula recentemente, o que é que aconteceu? Houve muita produção. Mas ao mesmo tempo, a par dessa produção, há muita desnutrição crônica nas crianças. Como é possível? As pessoas estão a produzir, mas ao mesmo tempo há desnutrição. Quando sentaram para estudar os casos, viram que as pessoas produziam para vender, não produziam para comer. Há que haver uma mudança de mentalidade. E o Islã muda essa mentalidade. Quando diz la darara wa la dirar, quer dizer, ninguém pode fazer algo para prejudicar a si, muito menos para prejudicar o outro. Então, quando você produz e só pensa em vender e não consome, estás a prejudicar a si e isso é haram. Então, o salam permite isto, reduz o desemprego. As pessoas podem trabalhar, há muita coisa por fazer, é preciso criar essas condições. Portanto, o salam serve tanto ao nível do coletivo como também ao nível individual. Às vezes temos muitos irmãos que têm capacidades financeiras, podem muito bem usar este modelo de salam. E alivia muitos problemas. Principalmente na questão do mercado interno. Hoje nós praticamente importamos tudo. Até tomate. Se na África do Sul está mal, nós também estamos mal. Se lá não há cebola, nós também estamos mal. Até isto nós importamos. Quando Allah deu-nos terras para produzir tudo isso. Mas não produzimos por quê? Por um lado não há incentivos. Por outro lado, não há investimento nessa área. Sabem, estimados irmãos, o banco não quer perder. O banco não lhe importa se o teu negócio correu bem, correu mal. Ele sempre sai a ganhar. Os prejuízos você assume sozinho. No Islã, os prejuízos e os lucros são partilhados. E é isso que se chama de solidariedade, porque numa sociedade onde não há solidariedade, então não há coesão. Como não há coesão, começam já a surgir estes discursos que por aqui e acolá sempre ouvimos, de regionalismos, tribalismos, entre diferenças entre ricos e pobres, assimetrias gritantes. E o que é que vai originar? Os problemas que hoje estamos a enfrentar, tanto em Cabo Delgado e em outros lugares também. Por causa destas assimetrias.
Mas entretanto o Islã traz estas soluções, não sei porque que as pessoas têm medo do Islã. Por isso mesmo gostaríamos de convidar os nossos estudantes que estão já nas faculdades a fazer economia. É preciso começar já a prestar atenção para estas áreas que o Islã oferece. Por isso eu dizia que quanto à questão do salam, não é uma matéria a ser abordada num khutbah de sexta-feira, pouco tempo, há muita coisa que deixamos. Só queríamos chamar a atenção para que existe esta modalidade. Precisamos aprofundar, precisamos fazer mais estudos para termos uma ideia geral daquilo que é o salam, suas condições, suas regras, o que é que os árabes falaram sobre o salam, quais são essas garantias que o Islã oferece para as duas partes para salvaguardarem os seus investimentos. Portanto, o salam é uma forma de investimento, é uma forma de financiamento de projetos de geração de rendimentos. Nós temos isto adormecido nos nossos livros de fiqh, pois ficamos o tempo todo a pensar que o fiqh é só salat, zakat, wudu, acabou, já está. Não, não basta. Há muita riqueza que o Islã trouxe para nós, que não só beneficia a nós como muçulmanos, como a toda a humanidade. É mais um campo de da'wah. E Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos quase tudo para sermos um país diferente, sermos uma comunidade muçulmana diferente, com todas essas riquezas. Não nos falta nada, apenas a união entre os muçulmanos e trabalharmos nessas áreas. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando chegou em Medina, encontrou as pessoas a praticar o salam, o Islã logo reconheceu, mas organizou e criou regras normativas para que as pessoas pudessem praticar de forma saudável, sem injustiça. E nós temos tudo isto. Temos que começar agora já a pensar nestas áreas. Às vezes alguns irmãos pensam que quando estes assuntos são abordados na mesquita, dizem que olha, hoje não fizemos Juma, era uma aula de economia. Mas não se trata da aula de economia, estimados irmãos, nem isso poderia ser uma aula. É apenas uma chamada de atenção para aquilo que nós temos como riqueza. E o nosso Islã chega até lá. Estimados irmãos, estamos numa fase em que nós precisamos intensificar a nossa vontade de aprendermos sobre o nosso din. Sempre falamos nas nossas mesquitas, temos que ter aulas, tajwid, o Corão é muito bom, aulas da língua árabe é muito bom. Mas Allah subhanahu wa ta'ala sempre abre as portas para nós. Se repararem, estimados irmãos, aqui neste masjid, no nosso quadro, ali atrás, provavelmente teremos aqui à frente, no lugar das senhoras, há um anúncio ali, não sei se os irmãos já viram. Aqui na cidade de Maputo, temos um centro de ensino da língua árabe. Agora, e o que nos leva a levantarmos esta questão aqui não é publicidade, não. Não é isso. É que o nosso irmão, o dono do projeto, colocou uma coisa que visa ajudar a todos os muçulmanos. Um curso de aprendizagem de regras de recitação do Corão al-Karim, em que vais conhecer as regras, mas ao mesmo tempo podes ter uma ideia daquilo que estás a recitar. Tem que vir irmãos de fora para vir nos oferecer isto. Mas mesmo assim, eles passam por muito tempo a caminhar até o nosso país, mesmo assim nós não conseguimos ir ao encontro disto. Quer seja na mesquita, não queremos, quando vem alguém, abre um sítio para nós, também não queremos. Mas estamos sempre a reclamar, queremos aprender os nossos ânimos, tem que ter tempo. Mas está aí. Não só este anúncio deste curso, no nosso quadro há um outro anúncio também dos programas, das aulas que temos neste masjid. É triste ver numa aula de fiqh, e este capítulo de salam estuda-se no fiqh, temos aqui o Sheikh Muhammad Namuishi, ele dá-nos essas aulas, é triste ver que só aparecem 5 ou 6 pessoas. E a maioria está onde?
A maioria está na porta, à espera do álimo sair, cada um a pedir um minuto para aprender. Essa não é forma legal de aprender. Podemos fazer consultas assim rápidas, eu tenho uma coisa pontual. É diferente. Agora, não é parar na porta e dizer, já queria que me explicasse aula sobre herança. Depois de Juma. Meu irmão, eu levei um ano a estudar isso, você quer aprender em 2 minutos. Não sei se isso é possível. Não sei. Então, nós temos que nos esforçar, estimados irmãos. Temos que criar essa vontade. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.